canal Sonhando Mundo Afora. Bom, estamos aqui na terra do Rio do Rastro aí, ó. As meninas. Olá, boa noite. A Jojo. Hoje a gente vai fazer um risotinho aqui com calabresa. Coisinha rápida pra gente comer, tá? Já botei a cebola. A Jojo, fala pra mim, ó. E quem comanda a cozinha hoje é de Guerreiro, né? Dois dentinhos de alho, meia cebola e uma calabresa e meia. Uma calabresa e meia? E depois? Deixa fritar. Deixa refogar. E daqui a pouco a gente vai colocar um pouco de água. Botar a batatinha, deixar a batata mal refogada com a batatinha e botamos o arroz. E aí completamos o resto com água, beleza? Uma hora depois. Tá mais ou menos já refogado, tá? Vou botar refogar um pouquinho com a batata. Essa comidinha rápida da noite, só pra fazer uma jantinha rapidinho. O cheirinho aqui tá muito bom, tá? Mais uns 2, 3 minutinhos, dá uma refogada. Vou colocar água e depois eu boto mais uma xícara de arroz, beleza? Vamos lá. 2 horas depois, botei uma água já, deu uma refogada, botei a batatinha, botei uma água, agora eu vou botar o arroz, tá? Já fiz 2 xícaras de arroz, tá? E vamos deixar cozinhar até o arroz tá cozido e a batata está cozida. O sal é a gosto, tá, galera? Então, o sal do gosto de vocês. Bora lá, então. 2000 anos depois. Bem, galera, então aí, ó. Coloquei uma salsinha e uma cebolinha também, tá? De fiapo. Agora eu vou deixar cozinhar o arroz e a batatinha. E deixar secar essa água. Temos lá um risoto de calabresa. Bom, galera, então aí, ó, tá pronto aí nosso risoto, tá? Batatinha, calabresa, arroz, salsinha e cebolinha, tá? Minha rápida da noite aqui pra gente jantar e descansar aqui na Serra do Rio do Rastro, beleza? Bora lá!